Boa noite, amigo telespectador. Estamos diretamente dos estúdios da TV Transamérica, canal 59, ao vivo. São 19 horas mais 30 minutos. Estamos ao vivo também pela internet, no Facebook, Facebook do Verdade Expressão, Facebook da TV Transamérica e também pelo nosso portal, verdadeexpressão.com.br. Você pode participar conosco através do Facebook, na timeline, fazendo seu comentário, sua pergunta. E também pelo nosso WhatsApp, que é o 4199613-3677. Já vai aparecer ali na tela para você participar conosco. Hoje o programa tem como tema central o trânsito, o direito de trânsito, a legislação de trânsito, como você deve se portar no trânsito. E para tanto, estamos aqui com um dos advogados mais renomados a nível nacional, a nível Brasil, aí, na questão do trânsito, especialista em trânsito, doutor Marcelo José Araújo. Doutor, muito obrigado por ter aceito o convite. Uma honra recebê-lo aqui no programa Verdade e Expressão. Eu é que agradeço essa oportunidade, esse campo aqui de debate, de dúvidas, e é uma legislação, como você falou, para começar, está na vida de todo mundo. Saiu na rua, você já está sujeito a ela. E ela gera muita polêmica, muita questão que envolve comportamento, educação, engenharia, psicologia e direito, que é a nossa matéria. Então, nesse aspecto aí, não adianta também a gente achar que a lei resolve tudo, né? Então tem muita, muita polêmica e mudanças a todo momento. Ou seja, uma série de normativas que a cada momento são difíceis de acompanhar, até para o profissional do direito, imagine para o cidadão comum. Então, a primeira pergunta que eu tenho para o doutor, você é advogado, como nós sabemos, quero saber por que você resolveu entrar nesse ramo, por que se especializou em direito de trânsito e por que atua aí, ou como que você foi parar aí, né, nessa. Olha, eu digo uma lembrança muito gostosa disso. Primeiro que eu, desde a infância, com meu pai, a gente sempre gostou muito de carro, automaticamente, aquilo que envolvia direção. Mas na faculdade, houve um episódio específico. No dia 23 de janeiro de 93, eu estava no último ano da faculdade, vê que eu guardei bem a data, né? E tinha ido ali no Clube Thalia, na Comendador Araújo, tinha estacionado meu carro ali, e recebi uma autuação. Por uma placa de estar que estava meio mal. Ela não se comunicava direito, na minha opinião, naquela época. E eu não fiquei conformado, eu tive um certo atrito com o policial que estava ali fazendo a fiscalização. Para não entrar em choque ou ter argumento, uma das coisas que me deixou muito frustrado foi o seguinte: eu sou quintanista de direito, praticamente formado, e eu não consegui manter um debate com esse policial. Eu fui para a faculdade de direito da Federal, onde eu cursava, e fui para a biblioteca, né, procurar. Qual não foi a minha surpresa, sendo uma das bibliotecas mais completas, né, que você tem em termos jurídicos, que eu não tinha nem um código atualizado. E daí você começa aí atrás, aquela curiosidade, conseguir achar meios até mesmo de entender que eu aparentemente tinha razão. E voltei lá depois e tive um debate, acabei ficando amigo desse policial. E ele, influenciado até pelo nosso debate, fez direito depois. Se comunicou, o nome dele é Eleutério, olha só, Leotério. 93, e nos encontramos várias oportunidades depois, né? E tudo começou com aquele debate. Aí eu comecei a escrever em periódicos, né? Primeiro num jornal de bairro, depois fui convidado pelo Jornal do Estado, na época, a fazer artigos periódicos, ainda como acadêmico. E aquele assunto, veja só, vamos remontar a 1993. Foi quando foi apresentado o projeto do atual Código de Trânsito, era o projeto 3710-93. Então, eu convivi durante pelo menos 5 anos com a legislação anterior, pesquisando quando aquilo não era de um interesse muito grande, as pessoas não falavam tanto de trânsito. Era até engraçado, tinha professores assim que chegavam e diziam: "Mas Marcelo, o que você quer com trânsito? É multa? Você quer fazer concurso para ser policial? Alguma coisa assim?" Eu falei: "Não, eu gosto dessa matéria." E eu tive professores que me deram um apoio muito grande. Eu posso selecionar e citar aqui o professor René Dotti. Foi uma das pessoas assim que muito, sabe, estimulou. O professor Rolf Kerner, uma pessoa fabulosa, ao ponto de quando ele, secretário de segurança, por vezes me convidava para falar na Secretaria de Segurança com o pessoal do Detran, da Polícia Militar, sobre trânsito. Eu, recém-formado. O professor Jacinto Coutinho, uma Sim. sumidade, um grande Direito amigo acima de penal. tudo, e que também deu muito estímulo. Então, eu tive essas pessoas, esses professores, né,
que alimentaram muito isso. O professor João Reis Teixeira, João Reis Fassbender Teixeira, que era do Direito do Trabalho, tinha uma coluna na Gazeta do Povo, ele dedicou uma das colunas a mim, naquela época, naquela oportunidade, como acadêmico. Então, foi aquele primeiro passo. E no primeiro passo você também recebe muito contraponto. Muita gente que diz, não, você está falando bobagem, etc. É aquilo com uma forma até de desestimular. E por vezes você se obriga a estudar mais, me obrigar a estudar mais, para tentar demonstrar se eu tinha razão, mudar de opinião, coisa parecida. Culmina depois, em 97, 98, com o código entrando em vigor. Então, o que eu sinto que facilitou bastante foi essa transposição, de você ter convivido com uma legislação e daí começar a entender aquela mudança que houve em 98, e já vamos aí para 20 e poucos anos, 22 anos, né, praticamente, de código de trânsito, 21 anos de código de trânsito, que já não é mais novo e com constantes mudanças. Agora, o que é clássico para o cidadão comum? O cidadão comum, ele recebe lá uma notificação do Detran, de alguma infração, ou de quem pode autuar, e vem aquela clássica pergunta, putz, será que vale a pena correr atrás disso? Eu estou certo, mas putz, vou ter que ir lá, será que vale a pena eu contestar essa infração ou não? E muitas vezes a gente percebe que não há, o cidadão não tem uma orientação do que fazer e tem poucos profissionais, porque o próprio Detran ele não vai orientar porque ele que está autuando. Então, de alguma forma, o cidadão tem que procurar alguém que oriente ele. E a gente vê aí que, às vezes, há poucos recursos para ele correr atrás disso. O que você pode falar para esse cidadão aí, que às vezes está desanimado aí, recebeu uma autuação? Uma frase que eu falo muito é a seguinte: quem não conhece os direitos não os tem, porque não os coloca em prática. Segunda coisa, se você não contestar aquilo que você entende, você tem razão, no mínimo você não tem o risco de ganhar. Igual jogar na loteria. Ah, não joguei, então não vai ganhar. Ponto pacífico. E daí a pessoa passa por outras avaliações em termos de transtorno, coisa parecida, custo-benefício, etc. Ao ponto que a legislação de trânsito teve uma mudança recente que o DENIT já implantou, órgãos federais, como a Polícia Rodoviária Federal já implantou, e as pessoas não estão entendendo que tem uma pegadinha aí que é o desconto de 40% da multa. Então, você tem essa possibilidade de ter 40% de desconto do valor da multa, porém, o que esquece de colocar na informação é que, para isso, você tem que abrir mão do teu direito de recorrer. Eu até parafraseei dizendo que é a delação premiada na infração de trânsito, uhum. Porque a delação premiada pressupõe você assumir que você fez. Você só quer reduzir a tua condenação, a tua pena. Então, essa parte, quando você recebe principalmente uma notificação do DENIT, você fala, olha que bacana, 40% de desconto, que alegria. Não, calma lá. Esquece de falar que você tem que abrir mão do teu direito de recorrer. Outra coisa, as fundamentações. Quando você tem um olhar clínico, e aqui eu não estou falando tanto do mérito que aconteceu, deixou de acontecer, há coisas que acontecem mesmo, que você tem uma justificativa plausível, etc. Mas eu digo com toda tranquilidade, erros acontecem e não são poucos. Desde o numeral, que está incorreto na via onde aconteceu, aquele numeral não existe. Parece às vezes, olha, eu vou dar um exemplo aqui, que inclusive eu postei na minha página, que é assim, você como profissional, quando você vê uma coisa daquela, você diz, esse aqui é um presente que veio, né? Olha, eu vou citar e sem criticar aqui, foi ainda na Operação Verão do ano passado, uma pessoa foi autuada por ingestão de álcool, antes de transpor o ferry boat ali, no sentido Guaratuba-Matinhos, sabedores nós que Guaratuba invade um pedaço depois da travessia, uhum. Né? Ou seja, até onde ali, até o Caeiras continua sendo Guaratuba, sim. Na frente do posto rodoviário de Guaratuba, onde está escrito Guaratuba. Ou seja, não há dúvida que foi em Guaratuba, né? Sabe o que o policial me coloca? Matinhos. Acabou, Matinhos. Acabou. Porque no processo administrativo, você tem os requisitos formais de preenchimento do auto infração. Local, data e hora do cometimento. Se está errado, está errado. Por exemplo, autuação em praça. Não pegar a Praça Carlos Gomes, ali na frente do prédio da Gazeta. Ali também é Monsenhor Celso. A rua que passa junto à praça é a Monsenhor Celso. Portanto, os imóveis que estão do lado da Gazeta do Povo, o numeral pertence a Monsenhor Celso. Quem tiver parado lá da praça, está na Praça Carlos Gomes. Não comporta você estar parado lá da praça com o numeral da
para Monsenhor Celso. Isso é um erro. Então, são determinadas coisas que você vai pensando, a experiência vai te mostrando, e de repente você pega a notificação, aí você descobre que houve trânsito rotoviário, e outra coisa, não vamos condenar só o Detran, você falou Detran, o Detran é onde todos se encontram. Mas a gente tem que entender que várias autoridades, aqui a gente fala da competência territorial, sim, várias autoridades estão convivendo nesse ambiente, por exemplo, dentro da cidade. Então vamos pegar o exemplo de Curitiba. Curitiba é cortada por rodovias estaduais, rodovias federais, que são as BR e as PR. Portanto, quando uma infração ela for flagrada, quando ela for autuada no trecho da rodovia federal, ou ela vai ser do DENIT ou da Polícia Rodoviária Federal. Lembrando que o DENIT vai tratar de velocidade com equipamentos fixos, lombadas e pardais, uhum. E a Polícia Rodoviária e excesso de peso também, né? E a Polícia Rodoviária vai cuidar de todo o resto. Então essa primeira fase processual da aplicação da penalidade de multa vai ser com a autoridade da via. E aqui nós temos que ser muito cautelosos com essa questão de invasão de competência de via. Porque eu cito um exemplo que houve também, você talvez recorde na época, quando teve um passeio de Ferraris que saíram do Batel Grill, ali na Avenida Nossa Senhora Aparecida, final da Avenida Batel, para pegarem a rodovia 277 e depois encontrar a 376 para Santa Catarina. Mas o comboio se iniciou na Nossa Senhora Aparecida, onde a Polícia Rodoviária Federal não tem competência territorial. Não poderia ter feito aquele comboio ali. Teria que acompanhar do BPTRAN, da CETRAN, até a saída, que é no Rio Barigui, para depois exercer a sua competência. Então, até esse detalhe, olha só, como essa questão territorial é um ponto a ser bastante explorado numa defesa. Você sabe que tem várias cidades aqui no interior, Curitiba, só por ser uma capital, se diferencia um pouquinho, onde você tem uma avenida central, que na verdade é um trecho rodoviário. Maringá tem isso, Avenida Colombo é um trecho rodoviário. Uhum. Para você que está curioso para saber o que é uma rodovia, faz o seguinte, coloca no Google Maps ali, coloca mapa da cidade de, vamos pegar aí, Recife, coloca lá Recife. Tudo aquilo que os trechos estiverem amarelinho, eles serão trechos rodoviários. Detalhe, uhum. Você tem que andar com a luz acesa. Você vai descobrir que a Avenida Boa Viagem, na beira da praia, tubarão desse lado, mar uhum. Desse lado, junto com os tubarões. Vegetação para o lado esquerdo e você na avenida, você está numa rodovia. Portanto, ali é um trecho rodoviário. E você tem várias avenidas, isso que eu ia falar. Por exemplo, qualquer cidade aqui no interior do estado do Paraná, você deve ter uma Avenida Brasil ali. Quando você vai ver no mapa, você vai descobrir que aquela Avenida Brasil, na verdade, é um trecho de uma rodovia que está cortando a cidade, recebeu o nome de avenida, porém nunca deixou de ser trecho rodoviário, e se ele for autuado por um policial militar ou um agente municipal, ali está errado. Tem que ser pela autoridade rodoviária, que inclusive vai ser a competente, se houver um acidente, para fazer o boletim de ocorrência. E com isso, você, simplesmente, se você não tem competência para agir naquele lugar, não estou falando competência de conhecimento, uhum. Uma competência territorial, você automaticamente já derrubou. Tem um dos itens que primeiro eu queria que você já falou bastante um pouco da possibilidade de defesa, mas eu gostaria que você falasse, você falou em 97, que é a data do Código de Trânsito Brasileiro, exatamente. O ano, né, uhum. Que foi feita essa lei, e também tem as normas gerais de circulação e conduta, que a gente fica pensando aí no estresse do dia a dia hoje. É difícil aí o condutor, muitos, né, tem muita dificuldade em manter essa conduta. Eu gostaria que você fizesse uma análise rápida, daí nós vamos para os casos concretos, já chegou até, inclusive, algumas perguntas aqui, da questão da legislação do trânsito como geral, de uma forma geral, e dessas normas gerais de circulação e conduta, o que seria, onde que a gente acha isso, como que funciona? Olha, eu consigo responder isso de maneira até didática, dizendo o seguinte, você tem uma hierarquia de normas a obedecer. A hierarquia está no artigo 89 do Código, que diz o seguinte, determinação do agente sobre sinal luminoso, sobre sinalização, sobre regra geral. O que significa isso? Quando você tiver um agente regulamentando o trânsito, a prevalência é da ordem dele. Então, por exemplo, se eu tiver um semáforo vermelho e o agente mandar eu passar, eu obedeço ao agente. Se eu tiver um sinal verde e ele mandar eu parar, eu obedeço a ele. Se eu tiver um sinal vermelho, o agente me mandar parar e eu desobedecer,
eu não vou ter desobedecido o sinal vermelho do semáforo, e sim a determinação do agente. Agente. Para você entender essa hierarquia das normas. Entendi. Não tendo o agente, eu vou para o sinal luminoso. Então vamos supor, se eu tiver um determinado cruzamento, que não foi retirada a placa de pare, de preferência. Eu vou dar um exemplo existente em Curitiba, terminal do Campina de Siqueira, conhece? Fácil, onde tem a Padre Anchieta. Você sabe que tem um semáforo das pessoas que estão na Jerônimo Durski e vão seguir reto pela Jerônimo Durski para passar na Rápida e alcançar a Júlia da Costa lá em cima. Mas no momento que você tem a abertura do semáforo, ali do terminal mesmo, da esquina com a Padre Anchieta, você tem aquele ponto de táxi que fica ali na esquina. Aquele ponto de táxi só tem placa de pare. Mas só que você está tendo concorrência entre um sinal luminoso e uma placa. O sinal ganha. Então esse aqui nunca vai poder prevalecer perante aquele. Sempre o que mandar o sinal é que vai prevalecer. Então ali foram colocadas normas de diferentes hierarquias, o que gera um conflito. Se houver um acidente, o taxista que saiu dali ou o carro que passou ali paralelo ao terminal, ele vai dizer, mas eu tinha que passar. O cara do carro vai dizer, mas o sinal estava aberto para mim, o sinal prevalece. Então você vê que cria esse conflito. Não tendo nenhuma dessas normas, eu vou justamente para a regra geral. E o que é a regra geral? Ela me permite saber. Ela me permite andar numa via que não tenha sinalização nenhuma, já pressupondo e sabendo as regras. Por exemplo, entrei numa determinada rua, nem com pintura asfáltica, nem pavimentada. O que eu já sei, sem ter sinalização nenhuma, com base na regra geral? Se a regra geral fala que no Brasil a mão é da direita, significa o seguinte... Eu tenho que dividir a minha pista em dois na metade. Porque eu tenho a minha direita, que é eu que estou seguindo para lá, mas eu tenho que saber também que vier aqui em sentido contrário, está na sua direita, que é a minha esquerda. Então, se eu não tiver sinalização nenhuma, eu já sei que essa via é de mão dupla. Pela regra da direita. Direita de quem vai, direita de quem volta, que se torna a esquerda de quem vai. O que eu sei também? Eu sei que eu posso estacionar ali se não tiver nada proibindo. Porque onde não estiver proibido, eu sei que eu posso estacionar pela não proibição. Aí eu estou autorizado a estacionar. Eu sei que se eu tiver de automóvel, eu tenho que estar paralelo ao sentido dos carros para estacionar. Inclusive hoje me perguntaram, se eu tiver um Fortwo, que é aquele carrinho pequenininho, né, da Mercedes, ou o Dacon antigo, nós somos mais antigos aí, ele é curtinho, então ele poderia ser colocado? Não, no Brasil não. No Brasil, sendo um veículo de quatro rodas, ele tem que estar paralelo. Se eu tiver com um veículo motorizado duas rodas, eu vou poder estacionar na perpendicular. O que eu sei mais? Eu sei que se eu não tiver semáforo nem placa, eu já sei que a preferência era do da direita, de quem tiver a minha direita. Eu sei que se eu tiver... Você entendeu? Então, as normas gerais de circulação e conduta, elas vêm para buscar suprir aquilo que a sinalização específica, o sinal semafórico ou a eventual presença do agente não estiver ali para me dizer, ainda assim, de posse das normas gerais de circulação e conduta, eu consigo me comportar. Sim. Eu tenho regras a seguir. Tem uma pergunta aqui em relação à questão da motocicleta. Nós vamos falar bastante disso. Fábio Antinoro, ex-diretor do Denatran. Grande amigo, grande advogado, muito competente. E olha... Uma torcida grande para que ele volte para o Denatran, porque é uma pessoa que fez um trabalho maravilhoso, extremamente competente. Pergunta dele é o seguinte, do Dr. Fábio, como operador do direito do trânsito, como o senhor analisa a questão do trânsito de motocicletas, visto que a relação de trabalho exige rapidez e maior número de entrega na prestação de serviços? Como o COTRAN pode agir? Olha, Fábio, primeiro, que bom que você está acompanhando aí, como eu falei já, não vou ficar rasgando elogios aqui à tua competência, à tua pessoa. Mas ele fez uma pergunta que ele é muito conhecedor dessa realidade, tendo sido, eu vou dizer, um dos mais competentes coordenadores jurídicos do Denatran, justamente por essa visão que sai do gabinete, entra na realidade. E a motocicleta é uma realidade que está aí. Ela tira um espaço, né, ocupado. Muito se discute a questão da utilização dos corredores, né, pela motocicleta, mas a essência dela é estar ocupando menos espaço. Se ela ocupar o espaço de um carro, aquilo que é um engarrafamento pequeno vai virar um engarrafamento enorme. E já se discutiu muito a questão da passagem e ultrapassagem, né, que não foi uma norma aprovada, pelos corredores, mas você pense comigo, basta você mentalmente desenhar o seguinte... Se você colocar a motocicleta ocupando o lugar de um carro, quem vai ultrapassar o corredor de motocicleta será o carro. Ele vai onde sobra. Um exemplo que eu gostava de usar nessa questão do espaço ocupado pela moto é o seguinte, você pega um balde, aí você coloca a pedra no balde. Está cheio?
Aparentemente tá. Mas você consegue colocar areia. Tá cheio? Aparentemente tá. Mas você consegue colocar água. Significa o seguinte, onde houver espaço, terá alguém ocupando. Então a motocicleta, ela tem o seu público. Você quer acabar com o acidente de motocicleta? Isso uma vez eu falei numa palestra na Abraciclo. É só você proibir de homologar a motocicleta, tirar do circuito, é você resolver o problema da dor de cabeça decapitando. Resolve. Mas não é a melhor solução. É você saber como conviver com ela, que é uma realidade. Então, ela faz o seu papel, ela tem muitos adeptos, não só profissionais, como o Fábio bem lembrou, mas as pessoas que utilizam para deslocamento, para mobilidade e para lazer. Então, não é possível você enxergar o trânsito sem que você enxergue a presença dela e o direito de quem a utiliza. Infelizmente, né, esse convívio, às vezes, ele fica um pouco abalado e acaba gerando consequências onde o motociclista e o ocupante, muitas vezes, que está junto com ele, acabam sofrendo consequências bem mais danosas, físicas, né? E daí, nesse caso, aí, o motorista acaba respondendo até pelas consequências do motociclista, que muitas vezes é o que dá causa. É, uma outra questão bem corriqueira, falando em motociclista, é a questão de acidente de trânsito. Uma vez ocorrida, você está lá, seu carro, sua moto, uma vez ocorrida o acidente de trânsito. Até veio uma pergunta nesse sentido. O que eu, condutor, devo fazer em primeiro lugar? Quais os procedimentos que eu devo adotar? A questão da existência ou não de vítima. E aí eu separo claramente o que a legislação fala, que é um erro muito comum. O acidente sem vítima, ele pede que você libere a pista. Então, olha só, acidente sem vítima tira o incômodo do meio da rua. Uhum. Por quê? Porque é uma discussão eminentemente civil entre as partes. Naquele momento ali não é lugar de decidir mérito, de saber quem tem razão. Você vai fazer isso através de registro de imagens, se você quiser. Você vai pegar testemunhas naquele momento. Mas não há um interesse de persecução penal ali. Quando você tem vítimas, em princípio é você não mexer, havendo a necessidade de prestação de socorro. O grande problema aí é a interpretação da prestação de socorro por quem tem ou não condições de fazer isso. Ou seja, a disposição em que isso seja feito. E você tem um tipo penal também, que é evadir o local do acidente para fugir à responsabilidade civil ou penal. E aqui eu faço um alerta, uma coisa que é preocupante muitas vezes. Aquela pessoa, por exemplo, você tem uma filha, tua esposa está voltando da faculdade e recebe uma colisão num lugar que não é recomendável parar. Aí você vai dizer, vai parar ou vai ter que ir embora? Para que isso não seja interpretado como evadir do local do acidente para fugir da responsabilidade civil ou penal, esse eventual medo de você parar numa situação, vamos dizer, de segurança comprometida, é importante que você passe numa autoridade policial e dê conhecimento do fato, se disponha a fazer o esclarecimento. Sim. Porque essa é uma situação também bastante emblemática, né? Por quê? Porque o dolo, nesse caso, a consciência e vontade, é você fugir da responsabilidade civil ou penal. Coisa que nessa situação que eu exemplifiquei não é o que estaria acontecendo. Você está até com medo. Pô, alguém bateu, sem ser preconceituoso nem machista aqui. Tem quatro caras num carro lá, ouvindo som alto, tá? Você sozinha no carro e bate no teu carro. O que você vai fazer? Você entendeu? Então isso é importante. Então no caso do acidente de trânsito, tem toda essa questão da prestação de socorro, a disposição em prestar o socorro, dar conhecimento à autoridade policial quando você está em um lugar mais afastado, coisa parecida, a evasão, né, do local do acidente e, óbvio, a prestação das informações necessárias para a autoridade policial. E aí depois é que vai se definir se a questão ficou limitada a material ou envolveu também danos pessoais. Lembrando, no caso da lesão corporal culposa, é necessária a representação da vítima. Então, nesse caso, a vítima tem 6 meses, baseado lá no artigo 88 da Lei 9099, para promover a representação contra o ofensor. E a gente vê muitos casos de direito de trânsito, a gente que às vezes acompanha alguns, problema de sinalização. Quando tem, por exemplo, o veículo vem conduzindo e daí não consegue identificar, na via não se consegue identificar de quem é a preferência. Como agir nesses casos? Você já deve ter enfrentado vários casos assim. Inclusive tem até uma pergunta nesse sentido aqui. Como agir? De quem é a responsabilidade? Você tem casos
emblemáticos até de que a lei ela não dava preferência, o que eu entendo que é culpa concorrente. Às vezes, pro nosso telespectador aí, é difícil imaginar uma situação que não tem preferência, mas é fácil dar um exemplo. Afunilamento não diz quem é preferência. O que é afunilamento? Imagina, conhece ali Morretes, né? Tem a ponte. Morretes. Quantos passam de cada vez na ponte? Um só. Um só. Você tem dois veículos na ponte. Aqui não fala em tamanho, não fala em nada. Não tem nenhum referencial que me diga que é o caminhão que passa primeiro ou a moto. Só cabe um de cada vez. De quem que é a preferência? Os dois entram ao mesmo tempo e batem. Bom senso. Entendeu? Então veja, como eu falei, você tem as regras de preferência no código, estão lá nas regras de circulação e conduta, que são basicamente a seguinte. Quando uma das vias é rodovia, ela é a preferencial. O problema nesse caso é que você tem a informação de que quem for ingressar na rodovia, saber que se trata de uma rodovia. Porque você tem muitas vias vicinais, principalmente no interior do estado, quem viaja, vários trechos, você tem, de repente, ruas, até vias rurais, que de repente se depara com a rodovia e ele entra repentinamente na rodovia sem ter uma informação que ali se trata uma rodovia. Segunda questão, quando... Aí tem um grande problema. Quando houver rotatória, quem estiver circulando por ela. E aí vem um problema de engenharia. Quando que eu vou considerar uma rotatória para essa finalidade estar circulando sobre ela? Se eu tenho várias cidades no interior, principalmente, que tem uma floreira no meio da rua, que alguns chamam... Aqui na esquina do interior, aqui na esquina da TV, tem ali, aqui nós estamos na Jacarezinho, né? Tem, sim, ali uma rotatória. Tem. Tá, mas é uma rotatória que aqui entre nós, dá para fazer uma circulação ao redor dela ou dá para desviar pegando um pouco da roda? É, assim? Bem complicado. Aí vem a pergunta, aquela ali do centro cívico, aqui o Brasil inteiro, até fora do Brasil, pode estar nos assistindo, mas eu estou dando um exemplo aqui de Curitibano. No centro cívico nós temos uma rotatória, que é uma rotatória, sim, ela é grande, não chega a ser um Arco do Triunfo, mas é uma rotatória. Aqui na esquina onde nós estamos, nós temos uma coisa menor um pouquinho. Só que você vai para Maringá, etc., tem coisa menor ainda. Aí eu pergunto, qual seria, e a legislação não fala isso, o diâmetro mínimo de uma circulação de rotatória para que eu obedeça a regra da rotatória e não a preferência da direita? Porque se eu tiver uma floreira no meio da rua, eu vou partir para a preferência da direita, que é a próxima regra. Então, quando uma das vias for rodovia, a preferência é dela. Quando estiverem circulando pela rotatória, os que estiverem circulando por ela. Se não for o caso, aquele que estiver na direita. E aí, surgiu também uma situação emblemática com relação ao semáforo intermitente em amarelo para ambas as vias. Essa questão de quem seria a preferência. Eu digo que num momento, pela lei, pelo Código de Trânsito, não haveria preferência. Porque a preferência da direita é para cruzamento não sinalizado. E quando você tem o amarelo intermitente, ele está sinalizado. Aí o que aconteceu? Houve a edição de uma resolução 160 do CONTRAN, que mudou o anexo 2 do código. Olha só, como juridicamente, não é confusão de sinalização, é confusão de hierarquia de norma. Olha o absurdo, você que é advogado está me acompanhando, eu vou contar para você uma coisa que não é para dar risada, não é para chorar. É para acertar como verdade e fazer de conta que é verdade porque é o que está acontecendo. O código tinha o anexo 1, que tem o anexo 1, que são os conceitos e definições. E o anexo 2, que é a sinalização. Portanto, ele é uma lei, hierarquicamente é uma lei ordinária. Aí você teve uma resolução do CONTRAN, de número 160, que mudou o anexo 2 do Código de Trânsito, que é uma lei, sem que ele tivesse sido revogado no anexo 2, passou a virar anexo 2 uma resolução que é editada, não é nem pelo Executivo, é por um órgão, um apêndice do Poder Executivo, mudou o anexo de uma lei. Olha o absurdo. E nesse aspecto, nessa mudança, o que ele fez? Se eu me basear no texto que tinha na lei, eu vou dizer que não há preferência. Por quê? Porque seria uma culpa concorrente. Porque se a preferência da direita é para cruzamento não sinalizado, ele está sinalizado e o significado do sinal amarelo intermitente é tome cuidado que há um perigo à frente, valeria para os dois. Uhum. Porém, esse anexo que foi introduzido por uma resolução passou a dizer, sabe o quê? Que a preferência, no caso semáforo intermitente, segue a mesma norma do artigo 29, que é a preferência da direita. Inventou uma preferência para cruzamento sinalizado com base no não sinalizado. E você esteve entrevistando aqui um dos personagens que participou de um caso
em que justamente a tese de defesa foi a preferência da direita no cruzamento sinalizado com intermitente amarelo, não precisa citar o caso. Sim. Mas você veja que isso que parece uma besteira, uma questão de hierarquia de normas, é capaz de discutir um caso que pode ter ido parar no tribunal do júri. E que, para quem não tem defesa, você como advogado sabe disso, qualquer fio de cabelo vira cipó. Tá aí. Tem mais perguntas aqui do Sérgio Leito, Reinaldo Rocha. Antes de você responder, vamos com o Pedro Lima, nosso jornalista, que vai falar das notícias da semana, já lamentando a morte hoje do jornalista Ricardo Boechat, da Bandeirantes. Pedro Lima, boa noite. É isso aí, Rafael. Olá, boa noite a todos. Foram publicados nesta sexta-feira, dia 8 de fevereiro, os 4 últimos editais do concurso da Prefeitura de Curitiba para 2019. Os editais estão no site do Núcleo de Concursos da Universidade Federal do Paraná. Os editais também foram publicados no Diário Oficial do Município. Cada um dos editais estabelece as regras para o concurso, conforme os cargos abrangidos. O edital de número 5 é para o cargo de procurador. Já o edital número 6 para agente administrativo. O 7 é para os seguintes cargos: arquiteto, auditor fiscal de tributos municipais, biólogo, engenheiro civil, engenheiro eletricista, engenheiro sanitarista e gestor da informação. O edital 8 é para professor de educação infantil. No caso dos editais publicados na sexta-feira, as provas serão no dia 5 de maio. Uma semana antes, no dia 28 de abril, serão realizadas as provas para os cargos relativos aos 4 primeiros editais publicados. As inscrições podem ser feitas pelo site do Núcleo de Concurso, nc.ufpr.br. No caso dos primeiros editais, do 1 ao 4, as inscrições são do dia 19 de fevereiro ao dia 21 de março. Os editais do 5 ao 8 terão inscrições abertas do dia 22 de fevereiro até o dia 24 de março. Lembrando que a taxa de inscrição varia de R$ 70 a R$ 200, de acordo com o cargo pretendido. Por fim, os doadores de sangue têm isenção da taxa de inscrição. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Pedro Lima. Então, doutor Marcelo, tem aqui o Sérgio Leito, ele pergunta qual a sua opinião quanto aos quadriciclos circularem em rodovias estaduais e federais, bem como nos centros urbanos. Aqui a gente tem que saber de qual quadriciclo que o nosso telespectador está se referindo. Se ele se referir àqueles quadriciclos europeus, que tem a capacidade de atingir mais de 150 por hora, que tem diferencial, que a própria estrutura do veículo acompanha a curva que ele vai fazer, eu vou dizer que basta colocar na rua e ser feliz. Uhum. Agora, o quadriciclo que ele deve estar se referindo são aqueles vendidos geralmente para uso em areia, em chácara, esse tipo de coisa. E quanto a eles, eu digo o seguinte, alguns fabricantes, importadores, o comercializam como tratores. E se você pensar bem, tem algumas lojas aqui até que vendem aqueles materiais de tratorzinho, por exemplo, para cortar grama, coisa parecida. Qual que é a diferença? Ambos têm 4 rodas. Um tem guidão, o outro tem volante. Um tem cilim, o outro tem assento. Então, na prática, estruturalmente, são duas coisas muito parecidas, esses tratores com o quadriciclo. Ele, sendo um trator fabricado a partir de 2016, para sair na via pública, ele também já teria que ter o registro de licenciamento junto ao órgão de trânsito. Como o quadriciclo, sempre teve essa obrigação. Mas como que é feita a comercialização dele? Para não utilização em via pública. Pode ser em spa, pode ser em fazenda, em chácara, em algumas praias, que apesar de praia ser considerada via pública, né, praia aberta à circulação, você até tem uma tolerância, mas se o nosso telespectador pesquisar, por exemplo, na região nordeste principalmente, na região de Fortaleza, onde tem muita duna, esse tipo de coisa, dá problema lá. Dá problema de fiscalização, de trânsito, do quadriciclo. A categoria de habilitação é a categoria B, por ele ter 4 rodas. Então, vamos dizer, a opinião minha não é nenhuma questão de opinião. Acho que a curiosidade do nosso telespectador é o seguinte: o que eu faço com o quadriciclo? É o seguinte, se você comprá-lo, você não pode sair na via pública. E se você está me dizendo que a tua pergunta se refere à utilização em rodovias, totalmente excluída essa possibilidade. Aí, seja ele como trator ou como quadriciclo, ele estando na rodovia. Se for trator, e aí eu generalizo o trator não só com esse formato pequeno, se ele for fabricado a partir de 2016, ele teria que ter o registro de licenciamento. Os anteriores até ficam dispensados dessa obrigatoriedade.
Mas obviamente que ele não se presta a isso, eu vou dizer por quê. Esses quadriciclos que ele se refere, uma das características que ele não tem, que eu falei agora há pouco, é o diferencial. O que é o diferencial? É uma coisa que permite você fazer curvas com o equilíbrio das rodas dentro com as rodas de fora. O que significa isso? Quando você vai fazer a curva com o veículo, a roda de fora, a roda que está tangenciando por fora, ela vai rodar mais e a de dentro, menos. Vamos imaginar uma pista de corrida oval, por exemplo, ou circular. Você prefere correr por dentro da pista ou por fora da pista? Por fora da pista você vai correr maior trecho, concorda comigo? Oswaldo Cruz, a parte interna tem 250 metros de extensão, a parte externa tem 280. Se você imaginar que são as rodas de um veículo circulando, a de fora vai rodar mais. O quadriciclo geralmente não tem esse diferencial para equilibrar. Por isso que quando você conduz um quadriciclo, você vira a roda, ele tende a continuar para frente, ela continua te empurrando. Por quê? Porque não tem esse equilíbrio. Então, é um veículo que não se presta a uma utilização no convívio com os demais. Outra situação envolvendo as bikes compartilhadas, o Reinaldo Rocha faz até mais um comentário, né? A questão que o povo está deixando algumas bikes quebradas, sem condição de andar. Fala da questão educativa, né, de quem utiliza o serviço, mas o que seria sob o ponto de vista da legislação, como que funciona essas bikes compartilhadas, como estacionar, se pudesse dar uma explanação. Eu não quero ser irônico, né, mas quando se falou tanto em furto, roubo delas, eu esqueci de ver, eu não vi ninguém falar sobre, como é que é achar, como é que é, de apropriação de coisa achada. Sabe que tem esse tipo penal, né? Apropriação de coisa achada. Que só se caracteriza o tipo penal quando você não faz a devolução. É uma coisa muito engraçada. Até, vamos dizer, tem muita gente que fala, a polícia deixou o radar colocado no meio da rua, alguém foi lá e pegou o radar. Mas, peraí, tinha alguém cuidando do radar? Aqui, tirando essa ironia, falando a respeito dessa questão do uso compartilhado, a primeira coisa que você vê diferente em algumas cidades, como o Rio de Janeiro, é você ter um local específico para a guarda dela. Porque veja, já se manifestou o prefeito de Belo Horizonte dizendo o seguinte: eu não quero coisas espalhadas na minha cidade. Não é assim, você deixa onde você quiser. A cidade é a casa da gente. Se eu chegar aqui e deixar esse copo jogado no chão, não, o lugar do copo é aqui. Se aquele que está fornecendo... Imagine que eu tenha quatro fornecedores desse mesmo tipo de produto, desse serviço aí de locação. E cada um for deixar a bicicleta onde quiser. Daqui a pouco um vai deixar aqui, ali, na calçada, já começa a atrapalhar o pedestre. Então, a primeira coisa que eu entendo que deveria ter sido uma exigência da prefeitura é que eu tenha pórticos específicos, inclusive para grudá-los e imantados, como você tem, para ele não ficar em qualquer lugar. Eu vou ter os pontos de guarda. Agora, se eu deixar em qualquer lugar é qualquer lugar. É como você dizer, não, na minha casa você pode deixar copo, sapato, onde você quiser. Então, começa por aí o problema. A questão cultural de danificar, etc., puxa vida, é difícil de você falar, sendo curitibano, um povo educado, tudo mais, né? Sim. Mas, lógico, modelo. Você, gratuitamente, você não vai sair destruindo nenhum tipo de objeto. Aí, obviamente, que havendo a comprovação, haveria o direito ao ressarcimento. E na questão que foi colocada até, acho muito válido você dispor desse meio de locomoção. Eu sou ciclista, além de praticar como esporte, eu me desloco com bicicleta, sempre que possível, eu carrego a minha bicicleta no carro. Quando eu viajo para trabalhar, principalmente em Santa Catarina, eu só vou trabalhar de bicicleta. Eu sou aquela pessoa que, por exemplo, se eu não viajar de carro, eu jogo a bicicleta no bagageiro do ônibus. Tenho feito isso constantemente. Meu escritório é perto da rodoviária. Eu guardo o carro lá, pego a bicicleta, vou até a rodoviária, desmonto a bicicleta, jogo no porta-malas do ônibus, boto a mochila nas costas, vou e vou resolver meu problema. Então, acho extremamente válido. Só que a gente teria que ver a inserção disso nessa cultura, né, de como você bem usar. E uma das coisas que chamou a atenção no lançamento foi a forma de estacionar a bicicleta. Porque no, na primeira noite que elas foram lançadas, várias estacionadas em perpendicular à guia, com motocicletas. O que é um erro, ao que eu percebi, foi dito pelo próprio fornecedor, pela própria Yellow, que era para estacionar assim, mas só que esqueceram de ler uma palavra que o Código de Trânsito fala nas regras de circulação e conduta. O estacionamento perpendicular é para veículos duas rodas motorizados e não para não motorizados. A bicicleta é não motorizada. Então ali não seria a forma adequada, sem contar que você vai pegar um trecho tanto incomodando o estacionamento das motocicletas como dos automóveis.
Aí sim vai ter dano em lataria de carro e coisa parecida. Daí eu acho que reviram essa informação. Mas sem dúvida nenhuma é mais um grande colaborador, né, tanto na sustentabilidade quanto na mobilidade. É, você falou em bicicleta, como ciclista, se pudesse explicar um pouco, você aí, há muitos, na verdade, aqui em Curitiba andam só de bicicleta, né? Você pode andar na rua e a partir do momento que você para, desembarca da bicicleta, você pode estacionar na rua, não pode, você até tem uma questão polêmica que apareceu aí, a gente estava falando fora do ar aí, que você viu bicicletas estacionadas aí onde não poderia. A bicicleta, ela tem uma peculiaridade que é a versatilidade. O que, que significa isso? Ela permite a você ser tanto condutor de veículo quanto pedestre, com um mero desembarque. Então, significa, aqui para o nosso telespectador entender de forma... Eu sempre procuro, é mania de professor, né? Você sempre procura fazer associações para tornar mais ilustrativo o que você está falando. Você imagine que você tem um carrinheiro, pode ser de material reciclável, um pipoqueiro ou um sorveteiro. Ele está tracionando um veículo de propulsão humana que se chama, por definição, carro de mão. Então, esse carrinheiro, ele está tracionando um carro de mão. Ele está com os pés no chão, andando, empurrando o carrinho dele. Mas ele é um condutor de veículo de propulsão humana. Apesar de estar com os pés no chão, ele não é um pedestre. Portanto, o carrinheiro, seja de material reciclável, seja o pipoqueiro, seja o sorveteiro, a regra para ele é andar pelo leito da via, pelo leito carroçável da via, no sentido dos demais veículos. Ele para no semáforo de automóveis e não no de pedestre. Ele não faz a travessia pela faixa de pedestre. Essa mesma condição é do ciclista embarcado. O ciclista sobre a bicicleta também é um condutor de veículo e vai seguir pela rua no sentido dos demais veículos, etc. Porém, quando ele põe os pés no chão, ele adquire uma situação diferente do carrinheiro, que também está com os pés no chão. Ele passa, por lei, artigo 68, parágrafo 1º, ele passa a ser um pedestre. Consequentemente, aquele carrinheiro está com o veículo sendo tracionado, enquanto que o ciclista desmontado passa a ter um outro objeto, entre aspas, que naquele momento não é comparado ao carrinho, portanto ele está tracionando uma outra coisa, que não um veículo. Essa coisa poderia ser comparável a uma malinha de rodas, uma mala de rodinhas? Poderia ser uma bolsa? Poderia. Mas ele se tornou naquele momento outra coisa, ao ponto que um ciclista embarcado não pode ser atropelado, ele pode atropelar, porque atropelamento é choque entre pedestre ou animal e veículo, mas veículo e veículo é colisão. Então, quando um automóvel bater num carrinheiro, houve não um atropelamento, houve uma colisão. Pelas normas da BND, essa que é a definição correta. O ciclista também. Vamos acabar hoje aqui com atropelamento de ciclista na cidade? Vamos. É só chamar pelo nome certo. É colisão. Quando é desembarcado, ele é um pedestre. Consequentemente, aí ele passa a usar a calçada, a faixa de pedestre e outras coisas. E aquele objeto que está a seu lado passa a ser tratado como, naquele momento, uma outra coisa que não um veículo. Por esse motivo, é muito fácil você explicar por que, que você não vai tratá-lo como estacionamento, por que, que não seria errado você enroscar numa árvore se você não tiver um paraciclo. Obviamente que você não vai causar danos onde você enroscar, mas você não pode considerar errado você colocar a bicicleta em outro lugar, porque, comparativamente, seria o mesmo que você estar colocando uma bolsa em algum lugar, alguma coisa assim. E bicicleta motorizada? Aí nós estamos com um problema sério. E aqui eu importo até... Agora já para Curitiba estou importando o problema também, mas é um local que eu tenho feito um trabalho lá, em Balneário Camboriú, e lá a incidência é muito grande em veículos elétricos, principalmente. É esse debate da diferença da bicicleta, do ciclomotor e dos equipamentos autopropelidos de mobilidade individual. São três coisas que estão convivendo, assim, não muito pacificamente, estão um certo balaio de gato aqui, que você muitas vezes tem que filtrar para saber o que é uma coisa e o que é outra. Então vamos entender, o que é o ciclomotor? Ciclomotor, veículo de duas ou três rodas, se ele for de combustão interna, motor explosão, aquele que vai gasolina, vai álcool, né? Ele tem que ter no máximo 50 cilindradas e não ultrapassar 50 por hora. E nesse caso, seja na estrutura que estiver instalado, será um ciclomotor. Se eu tiver uma bicicleta, uma barra forte, uma barra circular, uma mountain bike,
com o motor a combustão, seja ele acionado pelo pedal ou não, eu terei um ciclomotor, ponto. E esse conceito de ciclomotor, ele vai abrangendo até aquilo que tiver uma configuração estética de uma motoneta, uma scooter. Se ela não tiver a cilindrada superior a 50 cilindradas e sem a presença dos pedais, que foi uma das mudanças em 98, ele continua sendo ciclomotor. Então olha como, quando o veículo de combustão interna, o conceito de ciclomotor ele é abrangente. Ele vai desde a bicicletinha com estrutura de bicicleta, com cano, etc., motor pequenininho, motor de cortador de grama, até uma scooter de configuração estética bonita, vamos dizer assim, ousada, ele é um ciclomotor. Por consequência, sendo um ciclomotor, ele vai ter as exigências de registro, licenciamento, porque em 2015, até 2015, essa era uma atribuição do município, do órgão municipal. Em Curitiba seria, por exemplo, a CETRAN. Só que em 2015, saiu do município essa obrigação e passou para o DETRAN, com uma regulamentação feita pela resolução 555, que hoje obriga que o ciclomotor seja registrado e tenha a placa, automaticamente capacete igual de motocicleta e tudo mais. Aí nós temos a questão dos elétricos. O que que a resolução 315, depois complementada pela 465, fez o seguinte? Você nunca teria ciclomotor elétrico. Por quê? Porque a característica natural dele é ter cilindrada. A definição legal, e pela Convenção de Viena, é ter cilindrada. O que que é cilindrada para que você que não está com a mecânica aí no teu dia a dia? Você sabe que o motor a combustão ele trabalha com um cilindro onde entram gases e combustível para sofrer uma explosão. O nome desse lugar onde acontece a explosão do cilindro é câmara de combustão. A cilindrada é o volume dessa câmara de combustão. Para quem lembra do cálculo, né, de matemática, o volume do cilindro qualquer, pi r ao quadrado vezes h, onde r é o raio do cilindro, pi é o número pi, multiplicado pela altura, que é o deslocamento do cilindro, ali você tem a cilindrada. Então isso que é a cilindrada. Típico, portanto, em motor a combustão. Mas o que a resolução 315 fez? Já que eu não terei jamais um ciclomotor elétrico, eu vou usar a figura da equiparação. O que é equiparar? É tratar aquilo como se fosse. E para equiparar a ciclomotor, o conceito passou a ser o seguinte: substituiu-se a cilindrada, que é típica de motor a combustão, pelo quilowatt, que é potência elétrica de até 4 kW. Então, quando eu tenho um veículo elétrico de até 4 kW, duas ou três rodas, não ultrapassando 150 km por hora, eu tenho um ciclomotor. Outra coisa, se essa bicicleta que eu falei agora há pouco, ela será ciclomotor se o motor elétrico tiver a aceleração dele autônoma e independente. Para ela se manter como bicicleta, a força elétrica ela tem que ser simultânea à força do pedal. É o que a gente chama do pedelec. Então a parte elétrica, para que aquela estrutura de bicicleta continue sendo bicicleta, ela tem que ser ajudada apenas, mas não acelerada de forma autônoma pela parte elétrica. E daí o que sobrou para nós são os tal dos equipamentos de mobilidade individual autopropelidos, que são os patinetes elétricos, que inclusive na cidade também estão da Yellow. Uhum. E aqui foi criada uma solução emblemática, que é o conceito de cadeira de rodas, ao ponto que a resolução 465, ela faz referência à NBR 9050, que traz as dimensões de cadeira de rodas, que é 1,20 m de comprimento por 80 cm de largura. Então, se a gente pensar, todo esse processo que outorgou esse novo conceito, ele desencadeou a partir do Segway. Sabe aquele Segway Human Transporter? Uhum. Que é aquele que usa em mercado, algumas guardas usaram, em Curitiba foi usado pela Guarda Municipal, que se você pensar bem, ele não passa de uma cadeira de rodas em que a postura do cadeirante é na posição em pé. Em pé. Que, aliás, é o grande problema do cadeirante conversar com alguém que está em pé, né? Então, o cego não passa de uma cadeira de rodas que você está em pé. Dentro desse conceito e desse tamanho, tudo aquilo que couber ali será tratado como tal. Então, aí você conseguiu colocar ali as patinetes motorizadas, elétricas, você conseguiu colocar skate, você conseguiu colocar um monte de coisas ali dentro. Aí é muito fácil, quando você associa a cadeira de rodas, você responder as perguntas. Marcelo, eu posso usar o patinete elétrico na ciclofaixa? Eu pergunto, você pode andar na ciclofaixa? Pode. Então você pode. Eu posso estar numa cadeira de rodas na ciclofaixa? Pode. Então você pode. Eu posso andar na calçada com uma cadeira de rodas? Pode. Então você pode com patinete. Eu posso atravessar uma passarela
Você pode fazer isso a pé? Você pode fazer cadeira de rodas? Então você pode. Você entendeu que a função para a qual ela foi tratada é aquilo que para a ABNT considera a cadeira de roda o veículo pedestre. Ou seja, ele faz a substituição das pernas. Então, esse equipamento, dito autopropelido e mobilidade individual, ele faz a função de substituição da sua perna. E, portanto, tudo aquilo que a perna e o pedestre puder ir e fazer, com ele eu só estou tendo a substituição da perna. Porém, a gente passou a ter alguns produtos, que uma marca bastante conhecida, a Bull, que são aquelas que têm uma configuração estética parecendo aquelas motos Chopper. Pneu grande, um pouco mais extensa, que foge da dimensão limite de 1,20 e passa de 1,50. E nesse caso, por consequência, cai no conceito de ciclomotor. E o fabricante, o importador dele, não está dando essa informação correta. Eu já faz 2 semanas que eu estou tentando entrar em contato com o SAC, liguei para lá, tem uma moça lá que não aguenta mais, pode colocar aí no site Bull Motors, fala para a Alessandra, que eu estou tentando falar com o Felipe, que é o diretor dela, sobre legislação, para oportunizar o contraditório. E não estou conseguindo, porque como fornecedor, ele tem obrigação de falar para os seus revendedores, para o seu consumidor e até perante as autoridades, a legislação correta. E não é o que ele está fazendo, está comercializando um produto que as pessoas estão pagando 8, 9, 10 mil reais sem ter a informação correta. E antes de vir para o programa, eu reiterei que estaria aqui falando desse assunto. E não teve resposta até agora. Agora, tem uma questão, doutor, que não podemos deixar passar em branco, que é a tal da suspensão de dirigir. Essa pontuação, como que conta? Ah, mas eu fiz a reciclagem, né? Daí lá na reciclagem não aparecia pontuação, tal, tal. Daí terminei a reciclagem, peguei minha carteira, daí me aparece uma pontuação lá de trás e daí eu estou suspenso de problema novo. Problema sério. Esse cadastro do Detran não tem? Olha, às vezes não atrasa esse cadastro aí? Eu vou dizer o que está acontecendo. Se você tiver a tua carteira registrada em Santa Catarina, nesse aspecto você tem uma sutil vantagem. Uhum. Apesar do Paraná sempre ser pioneiro, especificamente nesse caso, por quê? Porque se a tua carteira for de Santa Catarina, isso eu sei porque aconteceu agora com um sujeito conhecido meu lá de Santa Catarina, viajou para o Uruguai, né, para ver uns parentes dele lá, e tomou 4 autuações. Já aparece na carteira dele, apesar do processo da multa, que ainda se encontra vinculado ao carro, mas o indicativo na carteira do proprietário já está aparecendo. Então, quando ele olha, inclusive em prazo ainda de indicação de condutor, desde a autuação, em Santa Catarina, por exemplo, já aparece a pontuação potencial de você ter. No Paraná, o que, que acaba acontecendo? Em outros estados também. Enquanto o processo está correndo da multa, foi autuado, indicação de condutor, defesa prévia, você só consegue consultar esse processo no Renavam do carro, mas não está aparecendo ainda no extrato de débito, de pontuação da pessoa. O que acontece? Você tem isso represado pela demora do processo. Vamos supor, você está com um processo onde você foi autuado em 2017, 2016, 2017. Aí você fez defesa prévia, demorou, não tem tempo para ser julgada. Aí você recorreu para a JARI, ou JARI, que é uma sigla, né, afinal de contas, que é a Junta de Recursos de Infrações, e você ainda dispõe do CETRAN. Esse processo todo pode ter demorado mais que 2 anos, e nós temos alguns aqui do município até mais do que isso. E nesse período, a pontuação não apareceu ainda no teu cadastro, mas na hora que ela chegar no fim do processo, vai aparecer de repente no teu prontuário. Por isso que muita gente é surpreendido. Com autuações e infrações ocorridas em 2016, por exemplo. E o que vai contar é a data da ocorrência. Outro erro que a pessoa, pela informação assim corriqueira que houve aí, ah, mas se ela tem mais de 12 meses, perdeu a eficácia. Não, os 12 meses é no período de 12 meses quando aconteceu. Como que você faz essa contagem? Você vai para a mais antiga delas e projeta 12 meses adiante. Por exemplo, a mais antiga delas foi em março de 2016. Março 17.